Bom, galera, vamos chegando aqui então a mais um vídeo dessa série que eu tô trazendo aqui completa pro canal. Eu me chamo Carlos, tô trazendo aqui no canal Carlos Augusto Gameplay RS. Então, se vocês estão gostando, galera, já deixa o like, se inscreva, não esqueça de se inscrever e ative o sininho, pois sai vídeo novo todos os dias, 9 da noite. E já vou deixar aqui, se tu perder alguma coisa do vídeo anterior, eu vou deixar aqui em cima nos cards. Então, a gente acabou de enfrentar ali os filhos de Thor, o Magni e o Mod. E já vamos saindo daqui já. Tem que encontrar um ponto ainda. Ah, tem que ver um ponto ainda ali pra. Pra abrir a porta. Ah, tem que abrir a porta então. Tem que encontrar uns pontos. Agora a gente precisa voltar pro Você barco, né? matou o Magni. Matou mesmo. Ele era um deus, mas você matou ele. Um Aesir menor, mas sim. E o pai dele é Thor. Não é menor. Esse é dos grandes. Não vai aceitar isso bem, Asgard. Eu os defendi. Só isso. Não temos ser julgado. Julgado não, mas a vingança é bem provável. Desde quando você pode matar um deus? Ó, liberou um baú. Ácido sólido. Deixa eu ver o que tem aqui então. A gente não consegue subir, né? Que não é agora, né? Ele não vai espirrar. É só aqui tem essa saída aqui. E agora? Ah, caí de novo? Ah, caí sem querer aqui. Chegamos de novo no Espera, a gente Sindri. já passou por aqui, mas por onde voltar? Sala de jantar. Ah, os viajantes, ah, que nojentos, fedorentos, cobertos por zilhões de bichinhos, mas que bela armadura. Eu vou tentar fazer uma coisa menos insalubre, tá bom? Trabalho concluído. Pobre Fafnir, há uma linha tênue entre ambição e ganância, sabe? Continua preso aqui. Acho que o menino não está bem. Eu tô bem. Até aqui para abrir, ó. Preciso
Então, acompanhe. Sim, senhor. Beleza. Eu consigo abrir essas portas aqui. Acabei de perceber. O Magni não voltou à vida. Isso é interessante. Dizem que os Aesir encontram seu próprio caminho a Valhalla. Sem valquírias, sem passar pelos portões de Helheim. Pode ser importante. Ainda não descobri como é que é esses... Como é que é esses baús, como é que abre, né? Deixa eu ver se usando aquela pedra ali... Não, mas não apareceu nada, né? Ácido. Só que vamos pegar aquele outro baú lá, né? Vamos lá, garoto. Ah, mas solta o negócio. Vai ter um aqui pra pegar, né? Beleza. Símbolo de perseverança. Outra porta. Olha, voltamos para perto da cabeça do gigante. Que? Que lugar é esse? Pescadores traziam o pescado do dia a esse porto e usavam aquele dispositivo para mandar parte dele direto para a cozinha do Yao. O restante era separado e vendido. Tem uma saída embaixo do dedão. Vamos atravessar. E aqui tá o barco? Não vai, né?
Vou alcançar lá agora, garoto. Tem uma abertura. Eu consigo. Tem um caminho para a saída, do outro lado. Onde tu tá, garoto? Oh, tem que botar ele lá do outro lado, então. Tem que fazer ele voltar. Isso, beleza. Tem uma corrente aqui em cima. Mas vou fazer ele voltar, né? Acho que deu certo. Beleza. Aprendi a abrir essas portas tudo já. A palma da mão de novo. Falta pouco. A gente já passou nessa parte aqui, né? Ei! Tudo que a gente fez, escalar um gigante morto,
Cair com um martelo gigante? Enfrentar deuses malvados? O que acha que a mamãe diria? Que você evoluiu muito. Obrigado. Ó, tem esse caminho agora. Eu consigo passar. Só que ele falou, vá até o barco, né? Tem alguma coisa ali. Volte para o Lago dos Nove. Espera, garoto. Câmaras ocultas. Veja aqui, tem outro. Câmara oculta de Odin. Você conhece esse, não é? É Tamor, o construtor gigante. Ele tá fazendo um muro em volta de Jotunheim? Seria a obra-prima dele. Tudo que ele queria era proteger seu reino. Já vou. O que é isso aqui? É uma câmara oculta, né? Seja melhor a Freya dar uma olhada no menino. Não, eu já tô melhor. Só tinha que recuperar o fôlego. Onde a gente vai? Bom, agora temos o cinzel. Falta aprender a runa de viagem de Jotunheim e esculpir no portal do Pi. Isso libera a viagem ao reino dos gigantes. Você não sabe? Infelizmente não, mas a serpente disse que os gigantes confiaram esse segredo a Tyr. Mas o Tyr não morreu? Sim, mas o cofre secreto dele ainda existe. As portas ficam embaixo do templo submerso do lago até o nosso amigo Cobra resolver se mexer. Lá podemos encontrar a lendária Runa Negra de Jotunheim. A gente podia explorar mais um pouco. Já pegamos o cinzel e o cofre não vai a lugar algum. É uma pena desperdiçar o barco. Veremos, garoto. Mimir! Você estava no meio de uma história antes. Por que Freya se casaria com Odin? O que ela ia ganhar com isso? Foi um sacrifício para proteger seu povo. Um ato altruísta de amor. Ela merecia mais do que isso. Mas é claro que a história não acaba por aí. Retornando ao Lago dos Nove, né? Agora, mas a gente tá com um cinzel mágico, né? Lago dos Nove. Vá até o cofre de Tyr. Tá, eu vi alguma coisa mesmo. Eu também vi. A Freya disse que a torre do reino de Jotunheim tinha sumido do lago. E se não sumiu totalmente? Isso é estranho mesmo. Vi alguma coisa lá embaixo. Ah, o cofre de Tyr fica atrás da tranca mágica. Thank you.
explore o cofre. Uau! Nem acredito que a gente vai entrar no cofre de Tyr. Interior da ponte de Tyr. Ih, puzzle. Vi alguma coisa por ali. É Tyr, mas falta o painel do meio. Espera, pensei que Tyr fosse um deus, não um gigante. Sim, mas ele era amado por todos, incluindo gigantes. Além de mim, ele foi o único abençoado com a visão especial deles. Ei, será que os gigantes fizeram um tríptico sobre mim também? Vá em frente. Na verdade, vem cá. Vou ensinar você a ler isso. Isso não é necessário. Você me ensinou tanto. Quero retribuir com alguma coisa. Voltar pro cofre, né? Tem outra porta lá também, né? Vai em frente. Na verdade, vem cá. Vou ensinar você a ler isso. Isso não é necessário. Você me ensinou tanto. Quero retribuir com alguma coisa. Atreus. Vamos. Você já fala. Não é tão difícil aprender a ler. Eu sei ler, garoto. Mas não essa língua. Já é meio caminho andado. Certo. As runas representam muitas coisas diferentes. Podem ser deuses, animais... Espere. Ou então... Ah, foi rápido demais? Desculpe, não é isso. Está sentindo o cheiro? Tô sim. Cheiro de... chuva? Ué? Ai, que é isso aí? Você estragou tudo! Eu mereço aquele martelo! É um mod? Mas agora, vão achar que só consegui, porque o Magris foi. Você é uma piada! Mas se eu te matar, ninguém vai rir de mim. Não! Truma! Você é burro. Isso é coisa do seu pai. Ou você puxou a sua mãe? Ela é feia e burra. Cala a boca! Você não sabe nada da minha mãe. Ah, é mesmo? Mas eu vou saber muito sobre você. Você vai ser o meu novo irmão. Depois que eu matar o seu pai. Para! Outro. Tô louco. Ups. Eu acho que quebrou. Pra trás! Tá com medinho agora? Não! Ficou com medinho agora? Ah, ele vai fugir de novo. Isso não acabou! Fugiu de novo? O garoto! Atreus. Você tem que levá-lo até Freya rápido, não tem outro jeito. Peça ajuda a Freya. Pegue o barco. A casa de Freya não é longe. Preciso encontrar Freya.
preciso ajudar meu filho. Caverna da Bruxa. O Jim tá de olho em você, meu chapa. Ainda mais agora que você matou a família dele. Ele não consegue ver a floresta de Freya. É a nossa melhor opção, e se tem alguém que pode curá-lo, é ela. O que está acontecendo com ele? Já vi isso em mortais. Algum conflito da mente se expressa como uma enfermidade física. Nunca em um deus. Mas um deus que se achava mortal? Que situação complicada. Já estamos chegando. Pega o garoto. É melhor se apressar. Freya! Abra a porta! Nos ajude! Está ouvindo, mulher? É urgente! Eu sou uma deusa. Vai embora! O menino está mal! Freya! Está doente. Entre. Não é uma doença comum. A natureza do menino, a sua natureza, luta dentro dele. Eu fiz isso. Pode me ajudar? Claro. Tem um ingrediente raro que só existe em Helheim. O guardião que protege a ponte dos condenados quer o coração dele. O reino dos mortos. Você conhece? Esse não. É um lugar de frio implacável. O fogo não queima e nenhuma magia dos nove reinos pode criar uma chama. Quanto aos mortos, seu machado de gelo vai ser inútil. Você precisa de outra coisa. Então devo voltar para casa. Mexer no passado que jurei deixar enterrado. Quem você foi não interessa. Ele não é seu passado, é seu filho. E ele precisa do pai. Essa runa abre a ponte para Helheim. Quando estiver lá, não atravesse de jeito nenhum a ponte dos condenados. Não tem como voltar. Entendeu? Garoto. Hemer. Vá depressa. Tem um caminho no jardim que leva ao meu barco. Pegue. Volte pra casa. Mexa no passado. Faça o que precisar. Mas traga o coração do guardião da ponte. E seu filho pode sobreviver. Agora. Bom, tem que estar atrás do coração desse guardião, né? Freya.
última vez eu fui... Não. Tem razão por desconfiar de uma deusa. Não precisa explicar. Não pra mim, não por isso. Eu vou cuidar dele. Promessa de uma mãe. Bom, a gente vai ter que ir atrás de um coração no guardião, né? Agora eu preciso voltar pra casa. Bom, galera, vou deixando esse vídeo por aqui. Então, se vocês estão gostando, já deixa o like, se inscreva. Não esqueça de se inscrever, galera. E ativa o sininho, pois sai vídeo novo todos os dias, 9 da noite. Então, até o próximo vídeo.